Terapia tá caro, mas lavar o banheiro é de graça. E olha que ajuda um pouquinho, viu? Comprei esse pato aí de tanto ver as blogueiras daqui usando esse pato. Não dá espuma nenhuma, mas tem um cheirinho bom e limpa direitinho. Lembrando que eu sou iniciante nisso, tá, gente? Então, assim, podem me dar críticas construtivas. Tacando água em tudo, do jeito que o brasileiro gosta. Pra deixar o banheiro bem limpinho. Depois também passando no chão, limpando os box. Limpando todos os cantinhos, todos os lugarzinhos, limpando a pia. Também usei o pato, achei bom. Joguei água demais, devia ter jogado menos. Depois um cheirinho, né? E ficou assim.